Olá, pessoal! Na aula de hoje, trago para vocês esta linda capinha de celular feita na esterlina número 5 da Coates Corrente. Também nós vamos usar a esterlina número 8 da Coates Corrente na cor natural e também na cor 9585. Para a esterlina número 5, nós vamos usar a agulha número 8 de 0,9 milímetros. E para a esterlina número 8, nós vamos usar a agulha número 11 de 0,7 milímetros. Vamos iniciar fazendo 26 correntinhas. Então, a quantidade de correntinhas, tudo vai depender do tamanho do seu celular. Então, eu já medi aqui no meu. Então, eu medi e vou fazer 26 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco e 26 correntinhas. Feito isso, na segunda correntinha, vamos preencher aqui fazendo três pontos baixos. Desta forma. Agora, somente nas correntinhas, vamos fazer um ponto baixo em cada pontinho da base. Fazendo desta forma. Até chegar na última correntinha e fazer novamente o aumento. Cheguei agora aqui no último ponto da correntinha, fiz aqui o ponto baixo. E junto no mesmo ponto, vamos fazer mais dois pontos baixos, desta forma, virando o trabalho. Agora, nós vamos trabalhar com um ponto baixo sobre o ponto baixo que nós fizemos aqui. Então, vai ser um ponto baixo em cada pontinho da base, até chegar no final desta carreira. Cheguei agora aqui no final, vou prender no primeiro pontinho. Com um pontinho baixíssimo. Ficou desta forma, como vocês podem ver. Agora, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. E vamos fazer aqui um ponto alto. No próximo ponto, mais um ponto alto. E assim, por diante, fazendo um ponto alto em cada pontinho da base, sem fazer nenhum aumento. Vamos fazendo desta forma. Até terminar esta carreira. Agora, vamos fazer a segunda carreira de pontos altos. Então, vamos fazer três correntinhas. E no próximo ponto, já fazer aqui um ponto alto em cada pontinho da base. Sem fazer nenhum aumento. Fazendo desta forma, na volta toda desta carreira. Cheguei agora aqui no final da segunda carreira de pontos altos. Vou prender aqui o ponto, fazendo o pontinho baixíssimo. Agora, vamos fazer três carreiras de pontos baixos, subindo uma correntinha no próximo ponto. Já vamos fazer um ponto baixo. Um ponto baixo em cada pontinho da base. Fazendo desta forma, contornando aqui toda a carreira. Então, nós vamos fazer três carreiras de pontos baixos, sem aumentar nenhuma carreira. Pessoal, cheguei agora aqui no final, fiz aqui, então, três carreiras de pontos baixos. Agora, nós vamos iniciar fazendo uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Junto no mesmo espaço, nós vamos fazer um ponto alto. Vamos pular dois intervalos, no próximo, um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto, junto no mesmo ponto. Dois intervalos, no próximo, um ponto alto, duas correntinhas e mais um ponto alto. Então, nós vamos fazendo desta forma, na volta toda aqui do nosso trabalho. Vocês também podem estar fazendo nesta outra versão, mais colorido, começando
por essa carreira que nós iniciamos agora, começando aqui com um tom verde, depois um outro tom e assim por diante. Vocês podem estar intercalando aqui as cores. Cheguei agora aqui no final desta carreira, então aqui eu fiz 19 pontinhos desse daqui. Então, cuidar para que cada carreira que nós fizemos deste pontinho tenha 19 pontos. Prendi aqui com um pontinho baixíssimo. Agora, vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Vamos trabalhar aqui nas correntinhas, fazendo meio ponto alto, mais meio ponto alto, totalizando aqui três. E mais meio ponto alto, totalizando aqui quatro meios pontos altos. Uma laçada, passando por dentro de três pontinhos, mais uma laçada para fechar. Duas correntinhas, passando para o próximo ponto, meio ponto alto, dois, três e quatro meio ponto alto. Desta forma, segurando tudo junto na agulha. Uma laçada, passando por dentro dos quatro pontinhos, mais uma laçada para fechar. Duas correntinhas e vamos fazendo desta forma em todos os pontinhos agora, até terminar esta carreira. Pessoal, cheguei agora aqui no final desta carreira, está ficando desta forma, como vocês podem ver. Então, agora aqui vou prender o ponto, fazendo aqui um pontinho baixíssimo. Vou subir agora uma correntinha e vou trabalhar com um ponto baixo sobre aqui o ponto e dois pontos baixos nas correntinhas. Um ponto baixo sobre o ponto e mais dois pontos baixos na correntinha. Então, nós vamos fazendo desta forma. Repetindo agora as três carreiras que nós fizemos aqui de pontos baixos, mais estas duas carreiras, e vamos fazendo desta forma até atingir o tamanho adequado do seu celular. Então, pessoal, fiz aqui o comprimento adequado para o meu celular. Então, aqui ficou um, dois, três, quatro, cinco desenhos. E aqui eu finalizei com cinco carreiras de pontos baixos. Agora nós vamos fazer as partes finais desta capinha. Vamos dar continuidade aqui fazendo um motivo redondo para estar colocando na capinha. Vamos fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Vamos prender o ponto com um pontinho baixíssimo, desta forma. Vamos subir uma correntinha e preencher este círculo com sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete pontos baixos. Vamos prender aqui o ponto com um pontinho baixíssimo. Vamos dar sequência agora fazendo uma, duas, três e quatro correntinhas. Quatro correntinhas, vamos prender aqui o ponto com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, prendendo o ponto com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, prendendo o ponto com um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas, prendendo o ponto com um ponto baixo. Então, aqui temos quatro argolinhas. Uma, duas, três correntinhas, prendendo com um ponto baixo. Vamos fazendo assim até obter oito argolinhas. Vamos subir uma, duas, três correntinhas, meio ponto alto pela metade, segurando mais meio ponto alto. Uma laçada passando por dentro de dois pontinhos, mais uma laçada para fechar. Uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. E agora, no próximo ponto, três meio ponto alto, desta forma, pela metade, segurando na agulha.
uma laçada passando por dentro dos três pontinhos, mais uma laçada para fechar. Feito isso, uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Vamos fazendo desta forma, fazendo a mesma quantidade de pontos em todas as argolinhas até finalizar aqui com oito pontinhos. Cheguei agora aqui no final, vou fazer uma correntinha, meio um ponto alto duplo, desta forma. Duas correntinhas, ponto alto duplo, um ponto alto, meio ponto alto, um ponto baixo, passando para a próxima argolinha, um ponto baixo, meio ponto alto, um ponto alto duplo, duas correntinhas. Ponto alto duplo, um ponto alto, meio ponto alto e um ponto baixo. Então, nós vamos fazendo desta forma em todas as argolinhas. Cheguei agora aqui no final, então, agora aqui nós vamos fazer quatro pontinhos caminhando desta forma. Feito quatro pontinhos baixíssimos, vamos seguir com uma correntinha. Três pontos baixos juntos no mesmo ponto, mais uma, duas, três, quatro, cinco e seis correntinhas. Seis correntinhas, prendendo aqui o ponto com mais três pontos baixos, desta forma, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Prendendo o ponto com três pontos baixos. Vamos fazendo desta forma até chegarmos aqui no final. Dando sequência aqui, vamos fazer um pontinho baixíssimo, subir uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Vamos prender no próximo ponto com um ponto baixo, desta forma. Duas correntinhas. Prendendo agora aqui nas correntinhas com um ponto baixo. Seguindo agora com meio ponto alto e quatro pontos altos. Meio ponto alto e um ponto baixo. Duas correntinhas. Vamos agora prender o ponto com um ponto baixo, desta forma. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Prendendo no próximo ponto com um ponto baixo. Duas correntinhas, prendendo nas correntinhas com um ponto baixo. Meio ponto alto e quatro pontos altos. Meio ponto alto e um ponto baixo. Da mesma forma, duas correntinhas, prendendo com um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas, prendendo com um ponto baixo. Duas correntinhas, prendendo aqui nas correntinhas. Meio ponto alto e quatro pontos altos. Então, nós vamos fazendo desta forma, seguindo aqui a mesma quantidade de pontos. Então, vai ficando desta forma. Vamos seguir até terminarmos aqui esta carreira. Então, pessoal, este botão de pérolas nós vamos aqui no meio, aqui nesta parte dos pontos baixos, e esta argolinha aqui do motivo servirá aqui para estar fechando aqui o botão. Então, esta parte aqui vai ser costurada aqui nesta parte de trás. Então, com a agulha de mão, nós vamos costurar prendendo aqui esta parte que nós fizemos aqui de pontos baixos, servirá como base prendendo aqui o motivo. Então, nós vamos fazendo desta forma, costurando aqui.
Então, pessoal, como vocês podem ver, eu costurei aqui esta parte do motivo e também já coloquei aqui o botãozinho de pérola, centralizei aqui e costurei nesta parte dos pontos baixos. Então, essa parte aqui que nós fizemos dos pontos baixos servirá como base para estar colocando aqui o botãozinho de pérola. É só fazer alguns pontinhos aqui e arrematar o ponto. E este pontinho aqui de correntinhas vai servir aqui para estar prendendo o botão. Então, ficou desta forma a capinha. Agora, nós vamos fazer as florzinhas que nós vamos colocar espalhados aqui na frente da capinha.